E aí, galerinha, tudo ótimo com vocês? Beleza? Chamo Diego Reis, estou aqui pela primeira vez, depois de não sei quantos anos, gravando esse vlog, meio vlog com vocês aqui, beleza? Vou falar bem rápido, ser bem rápido, né? Mas esse vídeo aqui eu estou mais pra. Improvisei aqui um cenário, foi muito improvisado aqui meu cartaz. Tô meio que improvisado aqui pra pegar um pouco de sol, clarear mais. E tudo improvisado, até aqui o fone, tudo improvisado aí pra falar com vocês, beleza? Vou aqui falar que. Pedir ideias de vocês, ideias aí de vocês aí. Vocês vão falar ideias pra mim jogar no canal, entendeu? Eu tô pensando muito em fazer. Tipo um canal de músicas. Eu tô com uns planos aí, uns planos que se Deus quiser vai sair certo, pra gravar umas músicas minhas que eu fiz. Sou compositor de música. Se quiser que eu faça uma música pra você, sou compositor. E eu quero muito gravar um videoclipe, né, da música pra divulgar pra vocês, pra ver o que acontece, né? A música é muito legal, é show de bola as músicas. Umas são românticas, outras não são, outras são sertanejas, assim se vai. E era isso, eu queria falar isso, entendeu? Talvez eu mude o canal pra isso, né? Meu canal era muito mais de, tipo, brincadeiras de amigos, né? Piadinha, aquelas que você pode ver nos vídeos. Pode ir lá e conferir nos vídeos, tô de aqui aí. Você vai ver como elas são muito legais. É porque, tipo, todo mundo cresceu, né? Uns tem família agora, outros. É, assim se foi, né? E a gente tá aí continuando, mas em breve agora eu vou jogar um videoclipe aqui da nossa música e vamos pedir apoio, né, de vocês aí, compartilhar, curtir, compartilha os vídeos aí, compartilha esse vídeo com seus amigos, curta aí, né? Curta e siga, faz tudo aí, faz. E é nóis, né? Vamos crescer esse canal aí rumo a 100, né? 100 inscritos, falta pouco aí. Pra quem tinha 2 inscritos e não mexeu quase nada, estamos em um nível bem, bem legal, entendeu? Minha meta agora esse ano é chegar a pelo menos 1.000 inscritos. E bora ver se a gente consegue, né? Com a ajuda de vocês aí, vamos conseguir, entendeu? E eu vou ser bem legal esse vídeo aqui. Quero. Deixa eu falar. Acho que. Uma média, deixa eu ver, três likes nesse vídeo aqui. Eu vou ver que vocês. Olha o gato! Que vocês gostaram. E talvez eu grave outro vídeo. Eu vou ver, né? Vou deixar esse vídeo correr aí. É um vlogzinho. Depois eu vou explicar um pouco mais sobre a minha história. No outro videoclipe, quem seja. Esse vídeo não vai ser muito longo. Talvez chegue ao máximo 4, 5 minutos. Era só pra dizer isso mesmo, entendeu? Pra dizer que o canal está ativo novamente. Eu estava sem tempo, estava trabalhando, estudando. E eu estava meio que sem tempo para fazer quase nada, estava desfilando, concorrendo, graças a Deus ganhei os concursos. E é isso, vamos colocar ativa esse canal, vamos ativar o canal Diego Reis, ou talvez eu mude de nome, mas vamos jogar o videoclipe da música em breve vamos gravar. Talvez grave um vídeo normal, depois jogo o videoclipe para vocês primeiro conhecer a música. Então é isso, galerinha, um salve para todo mundo aí. Se você quiser pedir um abraço, um beijo, escreva aí no comentário, curta esse vídeo. Compartilhe com seus amigos, pra eles conhecerem um pouco. Olha o gatinho. Ajude o gatinho a ser feliz. Compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever aí, ó. Se inscrever aí. Vamos chegar rumo a 100 inscritos para fazer aquela festona. Beleza? Um grande abraço, um salve para todo mundo. E vamos nessa, né? Em busca dos nossos objetivos.